Boa tarde a todos. Essa é a Banda Sinfônica do Espar. Preparamos um concerto bem especial para vocês e para todas as filarmônicas que tocaram aqui. Meus parabéns, foram lindos concertos e nosso concerto foi feito para vocês, especialmente. Vocês acabaram de ouvir uma obra chamada Yasamim, que é uma composição que estreia hoje, a primeira vez que foi tocada, na composição do nosso professor de trombone, Michele Girardi. O intuito de manter essa arte da banda, essa prática coletiva viva, todo ano buscamos tocar novidades, buscar algo novo, vivendo a tradição, mas renovar a tradição. A prova é essa peça que tocamos agora e a próxima obra que vai ser tocada agora. Foi feito um concurso de composição para peças de filarmônica e tivemos o vencedor da Filarmônica 30 de junho da cidade de Serrinha, Bahia. O pessoal de Serrinha veio. Então, o Leonardo de Almeida Oliveira, grande compositor, ele escreveu esse dobrado que vamos apresentar agora, que se chama Corneteiro e a Batalha de Pirajá, em homenagem ao 2 de julho, a história do corneteiro Lopes, que ao errar o toque, o general Lavadu pediu que ele tocasse o toque de recolher, porque o exército baiano já estava bem debilitado, e o corneteiro errou e tocou Cavalaria Avançar e Degolar. Ouvindo isso, o exército português ficou com medo, disse: nossa, já está no fim das forças. Ainda vem uma cavalaria, vamos embora. Então, nós ganhamos a guerra graças ao erro do corneteiro Lopes. Então, estamos aqui agora com a peça do Leonardo, estreia mundial, aqui, o vencedor do concurso, do primeiro concurso de obras de filarmônica realizado pelo Deus Bar. Espero que gostem. Thank you.
Onde está Leonardo? Onde está Leonardo? E você, Leonardo? Compositores apareceu? Está ali o Leonardo. Salve de palmas, gente, é Leonardo. Leonardo, manter a tradição viva, a tradição do dobrado, então cada vez mais com novas obras, parabéns, a grande obra, Leonardo. Até a próxima, você vai pra mim, tem um negócio estranho. Oi. Para a nossa próxima obra, vamos homenagear um instrumento fundamental para as filarmônicas, para as bandas, que são as clarinetas. Espero perceber, as clarinetistas estão ali falando. Percebe que só na banda tem essa família mais numerosa aqui. Por favor, os clarinetistas, levantem os instrumentos aqui. Olha só. Então, para tocar um concerto para clarinete e banda, original clarinete e orquestra, mas hoje vai ser clarinete e banda, vamos convidar aqui ele, que também foi oriundo de iniciou seus estudos de filarmônica e atualmente é o coordenador de instrumentos, inclusive o coordenador de clarinete do Neusbar, Adaurinho Oliveira. Prazer em tocar um concerto para clarinete e bebê.
som lindo, né, pra gente? A nossa próxima obra, vamos começar a viajar pelo mundo e vamos fazer o correspondente europeu do dobrado. Tem um país da Europa que tem uma tradição muito forte de bandas filarmônicas como a nossa, que é a Espanha. E na Espanha, eles têm os chamados pasodobles, que são os nossos parentes, o parente do dobrado. O dobrado tem muita tradição do pasodoble. E para reger esse pasodoble aqui, que se chama Guivaria, Guivaria é homenagem a uma filarmônica que fica no Tenerife. Vou chamar aqui ao palco para reger pela primeira vez na carreira que vai ser um grande regente também, Elisa Hill.